Fala galerinha, desafio tenta não rir. Se eu rir, vou fazer um desafio pra vocês aí. Vocês botam nos comentários abaixo aí o que vocês querem que eu faça. Se eu rir, valendo? Esses caras aí são muito pica. Infelizmente eles brigaram e não estão se falando mais, é foda. Pode falar quem é o Bussar? Tá no título aí, ó. Mano, hoje a gente vai fazer um Tente Não Rir. E quem for rir, mano, ó, vai tomar só um. Qualquer. Vai dar tudo certo. Eu vou dar uma estralada dentro da tua coxa. Vai ver se vai ficar tudo certo. Ah, mas que porra, véi! E agora? E agora? Que é pica, que pica. Tenso, mano. Peraí, tenso. Vai nessa discreta. Pera. Deixa eu respirar um pouco. Vai! Eu vou tentar, se deixar o braço parar. Oh, ah, não, mano, um bom desafio aí, velho. Ai, ai. Não, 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 vai, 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 vai. Com choque, não. Ai, agora foi, agora pegou, velho. Ai, velho. Pegou não, velho, mentira. Pegou, mano. Pegou não, velho, peraí. Ai, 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 se os planetas estivessem na mesma distância que a Lua. Júpiter, acho que é. Que gratuito, né, velho? Que gratuito, porra! A sua mãe, que ela gorda. A sua mãe passando aqui na lente, ó. Já olhou pra alguém e pensou o que passa na cabeça dela? Apresentando o trabalho. Constituídos por partículas muito pequenas. E essas minúsculas partículas... A é uma negação, não, tomo, corte ou divisão. O estudo da matéria parte do princípio que a menor porção da matéria, na verdade, não é o átomo, e sim... É, chega sua vez. Tô andando... Agora andando... Eu tô andando... Agora eu vim, agora eu. Oh, que foda! Ficar apresentando trabalho desse jeito, né? Você que tá nervoso. Amor, vem aqui em casa. Porra, eu tô ocupado, Marisette. Além disso, tá chovendo pra caralho. Mas é que meus pais saíram, só volto amanhã. E eu tô com medo de ficar sozinha. A chuva começou ainda na noite de ontem. Os ventos chegaram. Casa.
tipo... Cara, inventa, velho. Ah, não, velho. Vem no piercing. Tá doido, né? Vai que... Quê? Vai que o quê? Ai, tô furando. Pegou não, vai, vai. Ai, mano. Agora foi, velho. Foi, não, tratou, velho. Ai, minha cabeça, eu achei que... Ah, foi, na cabeça foi ali. Aqui, mano. Não. Mas é porque passou mentira, assim. Mentira, né? É igual as formigas na cabeça, né? Eis que quatro jogadores de LOL decidem se encontrar. Pra mim, 200 mil likes pra mim, galera. Tamo junto aí, é nóis. Não ri. Show.